Alô, vocês! Estão chegando com mais um Totalmente Versátil. Esta sexta-feira promete. Hoje, sexta-feira, dia 25 de outubro de 2024. E eu vou falar para vocês sobre um momento muito especial que eu vivenciei no último final de semana, lá na cidade de Santa Cruz da Venerada. Nós temos muitas imagens, muitos registros maravilhosos e, é claro, a demonstração de fé, a interação, a arte, tudo isso num momento muito especial que foi a comemoração do aniversário de 90 anos de Dom Frei Paulo Cardoso, bispo emérito da Diocese de Petrolina. E a gente começa já o nosso Totalmente Versátil. Eu sempre gosto de trazer uma reflexão. Ultimamente eu não tinha trazido nenhum pensamento, nenhuma frase. Hoje eu começo com a música. Por quê? Porque a gente vai falar de fé. E a fé, ela nos movimenta, a fé, ela nos orienta e nos torna sal da terra. E eu fui pesquisar e me lembrei de uma música belíssima de Beto Guedes, que diz: Anda, quero te dizer nenhum segredo. Falo desse chão da nossa casa. Vem que tá na hora de arrumar. Tempo, quero viver mais 200 anos. Quero não ferir meus semelhantes. Nem por isso quero me ferir. Essa música, ela tem assim um significado muito especial, porque ela nos leva à reflexão de que a gente precisa arrumar a nossa casa. E a nossa casa, o nosso habitat, não é as paredes físicas, os prédios que nós vivemos e nos abrigamos. Não. A nossa casa somos nós mesmos. E às vezes a gente precisa olhar o chão da nossa casa e arrumar. Sempre é hora de arrumar a nossa casa, a casa que está aqui, ó, dentro, o nosso íntimo. E outra coisa que eu acho interessante é que ele diz: Tempo, quero viver mais 200 anos. Quero não ferir meu semelhante. Nem por isso quero me ferir. Porque muitas vezes a gente, para agradar as outras pessoas, acaba se ferindo. E para você demonstrar amor por alguém, para você conseguir não ferir alguém, você precisa se autoconhecer, se autoamar e não se ferir. Porque se você fere a pessoa mais importante na sua vida, que é você mesmo, como não ferir o semelhante? Mesmo porque Jesus disse pra gente: amar ao próximo como a ti mesmo. Se eu não me amo, se eu não me valorizo, se eu não me cuido, como eu posso amar meu próximo? Como eu posso respeitar meu próximo? Como eu posso cuidar do próximo? Primeiro, a gente precisa se amar, se cuidar, se respeitar. Depois a gente estende isso aos demais. E aí a gente vai ver um momento de muita fé, de muita dedicação, de uma pessoa que é inspiradora nesse sentido de amar, de se dedicar e favorecer ao próximo. A gente traz nesse Totalmente Versátil muita emoção e também a participação de diversas pessoas aqui, dando os parabéns, cumprimentando Dom Frei Paulo. E a gente começa nosso Totalmente Versátil. Vamos nessa comigo? Roda a nossa vinheta. E agora, já valendo o nosso programa, quero abraçar todo mundo que está com a gente sempre aqui no nosso Totalmente Versátil. Deixa eu pegar minha cola para que eu não esqueça ninguém. Ana Silvia, Aurismar, Cida do ABV, Ed Jefferson, Ereneide, Rose Pedrosa, Janaína, Messias Bodocó. Messias Bodocó, além de assistir toda sexta-feira nosso programa, ele ainda coloca lá no telão, no espaço que ele tem, para que todo mundo assista. Valeu, Messias, um abraço para você.
Abdoran Rodrigues, Edilene, Carminha de Oricuri, Cleiciane e Neguinho lá do Rio de Janeiro, Dudu do Sítio Mameluco, Elisângela aqui de Araripina, Felipe Vaqueiro, Fran de Baixão Alegrete, Piauí, Gil Sandra também, a Sandrinha, Gilvânia, José Félix, Jasline é a filha da nossa amiga Janaína, Ildemir, Jucivaldo, Leda, Luciana, Eliseuda, Lucineide, José Newton, Antônio Ribeiro, Risalva, Adelaide e toda a turma que sempre acompanha o nosso trabalho. Pessoal lá de Bom Jardim, do Araripe, meu amigo Edson Lino. De Bom Jesus, do Piauí, Nita Pacheco, Larissa. As meninas lá em Triunfo, Ângela e Fátima Pacheco. E lá no Mato Grosso, Socorro Pacheco. Um abraço para vocês. Dona Maria de Lourdes, aqui em Araripina, que sempre está assistindo a gente, da família Gomes, a mãe do nosso amigo Carlinhos Gomes. Um abraço. Desde quando eu comecei o Totalmente Versátil, ela sempre acompanha, sempre assiste, sempre comenta. Muito obrigada. Assim como Ciro Pereira e Antônia Sátiro. Gente, esse programa eu quero dedicar a vocês e abraçar vocês pelo carinho, pela atenção em estar sempre valorizando o nosso trabalho, dando uma curtida, compartilhando com outras pessoas, também sempre incentivando para que a gente não desista. Muito obrigada pelo carinho de vocês sempre comigo. Bom, falando sobre o momento que a gente vivenciou em Santa Cruz da Venerada, lá houve um momento de formação onde o pessoal do Terço dos Homens teve muitos momentos de estudo, de formação, de interação, e a gente foi lá fazendo uns cliquezinhos para mostrar aqui para vocês. Outra coisa que eu achei muito interessante foi uma visita que eu fiz ao Morro de Frei Damião. Não tinha ido ainda nesse espaço. É um lugar maravilhoso, inspirador, que deixa a gente assim relaxado, tranquilo. Por mais que você esteja passando por tribulações, quando você lá chega, parece que tudo passa. Eu vou trazer um pouco dessas imagens também para que vocês possam acompanhar as imagens que foram feitas lá em Santa Cruz da Venerada, aí ao morro. Lá por trás tem a cruz, a gente foi também até a cruz. E tem algo bem interessante que eu quero contar para vocês sobre esse lugar, que é a igreja que tem lá. A Luzia Barbosa, ela me contou a história da igreja que fica próximo aí a essa estátua. Era uma mãe que tinha 4 filhos. E esses 4 filhos, na década de 40, foram convocados para a guerra. A mãe, em desespero, pediu a Deus que os filhos fossem liberados e fez uma promessa. Se, porventura, os filhos dela retornassem para casa, ela ia construir uma igreja e ia celebrar nesse local. E vê que coisa interessante aí. A cinegrafista amadora Maria Ferreira deu umas tremidas aí para fazer esse registro, mas é muito interessante a história. Quando eles chegaram na cidade de Salgueiro, eles foram dispensados e voltaram para Santa Cruz. E aí essa mãe foi e edificou essa igreja, que posteriormente foi reformada, e houve aí a inauguração quando o reitor do santuário era o padre Porfírio. Houve uma ampliação dessa igreja, mas é uma história de fé que a gente precisa registrar, que a gente precisa trazer aqui para o nosso Totalmente, porque é uma história belíssima de uma mãe que aí sempre subia esse morro, que não tinha acesso. Hoje está tudo mais fácil, muito mais prático para se chegar até lá, mas na época não tinha nenhum acesso. E ela fez essa promessa, e aí a gente traz esse registro para que você que acompanha o nosso Totalmente Versátil conheça um pouquinho. E agora eu vou trazer as mensagens em felicitação ao Dom Frei Paulo Cardoso,
por algumas pessoas que a gente conseguiu, né? O Frei Gilson, Padre José Newton parou um pouquinho também para fazer essa homenagem, e Dom Adriano, que direto lá da Itália mandou essa felicitação também para Dom Paulo, e a gente assiste agora. E lembrar vocês o seguinte, que eu vou deixar na descrição do nosso vídeo, eu vou deixar o endereço do Totalmente Versátil com o link do vídeo completo, porque foram muitas homenagens que não caberiam no nosso Totalmente Versátil de uma só vez, mas que a gente precisava fazer para que ficasse um registro na íntegra. E aí a gente fez esse registro e está no canal Totalmente Versátil, para que você possa assistir. Lá tem Ramílio Nunes, tem Rafael Tur, tem uma série de pessoas, tem a homenagem também de uma senhora de 100 anos que foi para lá, cantou e encantou todo mundo, muito emocionante. E aí eu te convido para assistir o vídeo em homenagem ao aniversário de Dom Paulo na íntegra no canal Totalmente Versátil. Agora eu vou trazer para vocês as felicitações dos párocos, dos freis que eu acabei de falar, e você assiste nesse exato momento no Totalmente Versátil. Nesse aniversário natalício, quero expressar minha gratidão, meu louvor a Deus pela sua vida, pelo seu ministério, por tudo quanto o Senhor fez por mim, pela igreja, pela diocese, pela motivação das vocações. Fui um dos primeiros seminaristas do Senhor, tive a graça de ser ordenado pelo Senhor, e aqui hoje estou, com 24 anos de padre já, para louvar a Deus pelo dom da sua vida, explicar as graças e as bênçãos que Deus derrame abundantemente sobre o Senhor, com muita paz, saúde, fé e gratidão. Muito obrigado por tudo que o Senhor fez e faz pela igreja, pelas vocações, sobretudo por todos os sacerdotes. Deus abençoe, que a Virgem do Carmo proteja. Querido povo de Deus, estamos aqui em Santa Cruz da Venerada, hoje celebrando 90 anos de vida de Dom Paulo Cardoso da Silva, bispo emérito de Petrolina. Foi o bispo que, na época, fez todo um trabalho para a criação da Diocese de Salgueiro. E hoje estamos aqui, muitos padres, o povo de Deus, os romeiros, para homenagear Dom Paulo Cardoso. 90 anos é uma data muito especial, tanto pelo seu pastoreio, como sacerdote, como bispo, como homem de fé, como missionário. Minhas orações por ele, por toda a comunidade, pela Diocese de Petrolina, Diocese de Salgueiro, e que Deus conceda a ele vida longa. Parabéns, Dom Paulo Cardoso, 90 anos de vida, de fé e de missão. Quero me unir aos parabéns ao Dom Paulo pelos 90 anos de idade. Que Deus o abençoe e que possa continuar muitos anos ainda naquilo que ele mais gosta, a missão, para poder testemunhar o Evangelho a todas as pessoas. Que Deus o abençoe e um grande abraço a ele, né? E se Deus quiser, breve poderemos nos encontrar também pessoalmente. Que lindo, hein? É sempre muito bom a gente perceber a gratidão e perceber como as pessoas foram impactadas por uma ação de uma pessoa tão iluminada como Dom Frei Paulo Cardoso. Eu também fui impactada por a sua vida, pela sua trajetória. Ele é uma inspiração e eu fico muito feliz de estar junto nesse momento para registrar, porque é um momento histórico, icônico. E eu quero agradecer muito ao Memorial Sertanejo, à nossa amiga Luzia Barbosa, que foi quem fez o convite para que eu estivesse nesse momento nas missões, registrando as missões, registrando esse momento de comemoração dos 90 anos de Dom Paulo. E Luzia, muito obrigada, viu? Muito obrigada, porque nada vai pagar esse sentimento que a gente sente em fazer parte de uma história tão linda. É uma história que impacta
as outras histórias, é uma vida que traz luz para outras vidas. E a gente sempre precisa mostrar esses exemplos, e mostrar esses exemplos e valorizar essas pessoas em vida, porque elas são muito importantes para nós. Então, muito obrigada, Luzia Barbosa, pelo convite. Muito obrigada ao pessoal da PASCOM, lá de Santa Cruz da Venerada, o pessoal do Santuário da Venerada, que sempre recebe a gente maravilhosamente bem. As meninas lá que estavam no refeitório servindo, foram 2 dias de muito trabalho e elas estavam lá servindo num calor retado, mas com um sorriso no rosto. Muito obrigada a vocês por estarem aí sendo voluntárias, o pessoal do que estava na acolhida, todas as pessoas que estavam ali se doando para esse momento tão importante. São as missões do mês de outubro e também o aniversário de Dom Paulo. E a gente fica muito feliz de ter compartilhado esses momentos com vocês, de ter recebido todo esse carinho, toda essa atenção. Muito obrigada mesmo. Abraço a Dona Alzeni também, né? Não posso esquecer Dona Alzeni Barbosa, mãe de Luzia. E a Fernanda, a filha da Luzia, que sempre estão lá, sempre prontas a perguntar. Dona Alzeni, o principal assunto dela é: minha filha já almoçou? Minha filha já comeu alguma coisa? Né, Dona Alzeni? Sempre preocupada com o nosso bem-estar, sempre preocupada com a gente, em como tratar a gente, como é que a gente está se sentindo. Então, muitíssimo obrigada, eu sou toda gratidão em relação a vocês. Muito obrigada mesmo. Bom, e falando em Memorial Sertanejo, a gente sabe que o Totalmente Versátil, ele sempre busca registrar os momentos históricos, culturais, religiosos. E a gente fez um registro muito interessante também com o Rafael, da Rafael Tour. Ele que é padrinho do Memorial Sertanejo, e ele fez uma fala falando da importância desse espaço cultural, desse espaço de memória, e a gente traz agora no Totalmente Versátil. Vamos assistir o Rafael. Você também é padrinho do Memorial Sertanejo. Eu queria que você falasse um pouquinho para as pessoas que estão nos assistindo agora qual a importância de apoiar projetos como o Memorial Sertanejo. O Memorial Sertanejo pra gente é uma. Nós ficamos, eu e Luzia, justamente nessa amizade de caminhar para Santa Cruz, trazendo caravanas, trazendo romarias para cá. Luzia me adotou. Me adotou como um grande amigo, um grande parceiro, e a gente tem tido esses contatos. E cheguei aí a conhecer o Memorial Sertanejo lá no povoado de Poço Dantas, uma comunidade riquíssima de história, uma comunidade muito linda, onde tem um povo meigo, uma população que gosta, que ama o que faz, e a gente começou a aprender a gostar. E Luzia me levou lá para que a gente pudesse ser esse padrinho, oficializar esse apadrinhamento do Memorial Sertanejo. Para mim é de muita importância, muito rico em memória, muito rico em cultura, né? Os objetos que tem dentro do Memorial Sertanejo são objetos dos nossos antepassados, que vem da nossa história, e eu até conclamo às pessoas que quem não conhece ainda está perdendo, vai conhecer. Tenho conversado com Luzia muitos projetos de sugestões a ela, né? A gente quer também que as pessoas abracem, né, o poder público, tanto municipal, como estadual, como federal, que venha as verbas para que cresça, sobretudo estrada, né? Eu conclamo aí os políticos, né, deputados, vereadores aqui do município, corra atrás dos seus deputados, prefeito novo, prefeito agora, porque a estrada, a acessibilidade é importante para que a gente possa induzir mais o turismo, para que possamos levar mais pessoas para lá. Eu tenho conversado muito isso com Luzia, mas a estrada é muito importante, é para os nossos acessos dos nossos ônibus rodoviários, né? A gente sabe que a gente vive num clima quente, a gente não consegue levar turistas para lá sem uma
sem um transporte com ar-condicionado, até porque o nosso clima sertanejo que nós vivenciamos. Então, a estrada é, sobretudo, muito importante. Acolhimento nem se fala. Lá é o lugar de acolhimento, nota mil, eu dou até mais do que mil, acolhimento. Tendo estrada, com certeza, a gente vai conseguir propagar mais o Memorial Sertanejo nas redes sociais, nas nossas agências de viagem de outros estados, São Paulo, Rio de Janeiro, Recife, sobretudo aqui a nossa região Nordeste, Salvador, e tentar trazer o turismo daqueles que descem de avião lá em Petrolina, Juazeiro do Norte, como aqui é meio, tem como isso aqui crescer e trazer um turismo, fazer um turismo religioso, conhecendo essa parte cultural do Memorial Sertanejo. Muito obrigada, Rafael. E a gente vai mostrando o que o nosso povo tem de melhor. Memorial Sertanejo é uma dessas maravilhas que nós temos no nosso sertão do Araripe. Bem, gente, é isso. Eu quis fazer um resumo do que foi a minha passagem por Santa Cruz da Venerada. Vou finalizar o nosso Totalmente Versátil de hoje com algumas imagens lá de Santa Cruz, algumas imagens descendo do morro. E eu quero agradecer a todos vocês por estarem aqui na TV Ativa do Araripe, acompanhando o programa Totalmente Versátil e também se inscrevendo no canal Totalmente Versátil, onde a gente traz também muita diversidade, muitos conteúdos, e eu quero agradecer a todos. Um abraço a você que sempre nos assiste. Quero deixar também aqui um abraço carinhoso para os padrinhos do Memorial Sertanejo, todos eles, né? Os que estavam com a gente em Santa Cruz, os que estavam só em espírito, em energia. Em especial, mandar um abraço lá para Cris, Valentim, Rony e Djalma, Rony Cisne e Djalma Costa, que sempre estavam acompanhando e que eu estava mandando os informes de como era que a gente estava lá em Santa Cruz, e eles sempre acompanhando. Marcos Oceano também, um abraço, estava sempre lá, não estava presente mas fisicamente, mas em pensamento e de coração. Então, a vocês um abraço. Mais uma vez, quero deixar aqui a minha gratidão a Luzia Barbosa, e é claro, de coração, você sabe, eu deixo para você a minha gratidão.